que é aquela? Não, vocês nem estão fazendo. Ela é massa. Só que é muito. Vamos tocar alguma. Mais improvisando, então. Não, esse cara tá improvisando. Assim, ó, segurando. Tem que segurar pra mim, não. Não, mas acho que é. Porque me pareceu que já tava. Porque se a gente for segurar. Se a gente for segurar uma parte aqui assim, a gente combina. Aí tipo assim, eu só fico fazendo essa base assim. É, segura um pouco, parece. Mas não pode ser toda hora, não. Ideias boas. Mas algumas segura vezes. Segura longa pra gente fazer um jam. Pois é, mas que horas? Depois da primeira volta. Depois da primeira, já? Não, na hora que dos quatro aí você entra. Eu faço os quatro e você... Não, só a primeira vai de... A primeira é normal. Aí na segunda você segura, aí eu improviso. Aí a gente vai, eu volta, voltou, dá mais uma volta, aí eu seguro e você vai. Tá? Thank you.
gente só tem uma conta. É, porque eu tenho que lembrar, né, Débora? Pra gente ter a base certa. Então vai, então vamos. Tá certo mesmo pra você? Tá certo, mas você dá uma. Dá duas voltas. Sacou? Tá. Dei duas voltas normais. Entendi. Na terceira, um faz, o outro segura. Dá mais duas voltas normais. E um faz, o outro segura, e depois acabou. Depois pode acabar. Não, porque eu achei que então, em vez, não vai ser só. Estou fazendo um grande definido. Que eu defini de primeiro, pelo menos. Define, achei que era eu que entrava. Eu tenho que definir velocidade também. Vamos fazer assim, vamos fazer ela rapidão, duas vezes. E depois eu seguro e você vai. Mas não vai fora da música não, vai só... Só vou fazer isso, cara. Segurando esse tempo, não vai existir, tio. Não, porque não dá nem muito tempo pra brincar. É, só um pouquinho. Não, então, só pra fazer um entrego. Eu vou fazer normal. Vou fazer bem bacana. Fazer, cara. Depois a gente decide, não precisa os dois fazer. Não, faz os dois, mas faz os dois rápido, sacou? Tipo assim, do mesmo tempo, jeito, né? É, do mesmo tempo. Tipo assim, na primeira você faz o...
aí na segunda eu entro. Aí parou, né? Vai fazer a volta e depois eu. Aí beleza, depois vai, volta, aí eu fico segurando essa faixa. Aí depois vai, volta, não. Aí você fica segurando, eu faço, depois eu volto, volta, tá bom. Vai dar 8 minutos, velho. Tem que ser. Não, foi isso que a gente fez agora, velho. Não, foi duas voltas, eu segurei e você foi. Aí deu mais duas voltas, você segurou. Não. É isso mesmo. Só que a única diferença é que você vai comer, você que vai entrar. Aí na segunda, na paradinha, eu que faço. Tá vendo? Então quem segura primeiro? Eu. Olha lá.